A morte do pai não vai fazer sentido tão cedo. Saudade, amiga. Oh, meu Deus, desculpa. A Daiane, parentes e amigos vestiram a camisa com a foto do Luiz Carlos estampada. Em mãos, a faixa enorme pede justiça para trazer um pouco de conforto neste momento de dor. O mínimo, justiça. O mínimo. Vingança, a gente não quer vingança, a gente quer o que é certo. Meu pai ensinou isso para nós, o que é certo. Valorizar o que é certo, sempre valorizou a vida, ele sempre ensinou isso para nós. Unidos fizeram questão de protestar na porta do Conselho Regional de Odontologia, onde aconteceu esta manhã uma audiência entre a presidência do Conselho e os advogados da vítima e da dentista Jamile, acusada de ter feito o procedimento odontológico que causou a morte do Luiz Carlos. Ele tinha 56 anos e trabalhava como servidor público. Segundo a família, Luiz Carlos começou a sentir fortes dores depois que colocou facetas nos dentes, no mês de julho. A situação foi piorando e um edema apareceu no lado esquerdo do rosto dele. E eu testemunhei várias vezes ele me reclamando do dente. Inclusive, um dia antes dele internar, ele me reclamou e eu vi um inchaço. E ela, né, retratar que não tinha inchaço e não medicou, então assim, é só justiça. Já na UTI, a Camila, que é cirurgiã dentista, foi chamada para analisar o estado de saúde do Luiz Carlos. E aí eu fui dar um parecer, fazer um laudo. Ele tinha bastante secreção purulenta, né, que é pus na região do dente, onde estava com dor, muito inchaço ainda no rosto, drenou bastante pus, a gente fez a limpeza do local e orientou o pessoal da equipe médica o que é que deveria fazer para poder manter a higiene do dente, né, na região onde estava com o problema. A profissional conta ainda que o Luiz Carlos apresentava uma doença chamada periodontal e que isso inclusive constava nos exames feitos antes do procedimento. Um detalhe tão importante que não poderia ter sido ignorado. Quando a gente pega um paciente que tem esse problema, o correto é a gente entrar com antibiótico para poder reverter o caso, drenar o pus na região, né? E o paciente ele não tinha sido medicado, até onde eu soube pela equipe médica. Quando a gente chegou para conversar, os médicos me falaram que ele chegou lá com um grau de inchaço no rosto, drenando bastante pus, com muita dor no dente, por isso que eu fui chamada. E o protocolo dali em diante seria entrar com os antibióticos para tentar reverter o caso. Cerca de 10 dias depois, o Luiz Carlos faleceu por falência múltipla dos órgãos e infecção generalizada. A dentista que fez o procedimento é bastante conhecida nas redes sociais, com mais de 100 mil seguidores. No perfil, ela se apresenta como cirurgiã dentista, especialista em facetas de porcelana, clareamento e lentes de contato dental. Bom, a nossa expectativa é que agora sejam tomadas as primeiras medidas cabíveis dentro do conselho ético, né, para que seja punida, de fato, a pessoa pela qual nós acusamos por negligência. Negligência, sim, imperícia, que pode sim levar à morte uma pessoa quando não é medicada, quando ela não tem total informação. E assim como ela se manifestou diante das mídias com total imprudência e frieza. O companheiro já entregou para a polícia prints e gravações de conversas que eles tiveram com a dentista desde o começo do tratamento. Ele tenta juntar provas contra a dentista e, ao mesmo tempo, se defender das acusações feitas por ela. Benedito foi acusado de calúnia, injúria e difamação. E para nós é revolta. Para nós da família só ficou revolta e... Mas hoje começa uma alegria no nosso coração, a gente quer saber que a justiça está sendo feita. Numa entrevista exclusiva ao Roberto Cabrini, do dia 23 de setembro, a dentista Jamile Silva negou todas as acusações. Olha aí. Porque cientificamente não há nada, nenhum artigo que proíbe colocação de facetas em paciente que tem periodontia. A infecção, ela tem que ser estudada pelos peritos. Qual bactéria? Temos bactéria hospitalar. Por que a bactéria que nem foi investigada é odontológica? Eu não aceito nada enquanto não tiver feito a investigação, que não foi nem iniciada. O que a senhora espera desse exame? Um exame importante. A exumação do corpo de Luiz Carlos das Dores. Esse exame será feito porque até o momento, tudo que foi apresentado pela família, inclusive o laudo médico, não me acusa pela morte do paciente Luiz Carlos. Então, devido a isso, não ter nada que me condene,
e também para dar uma resposta tanto à família, quanto a mim, quanto à população. Será feita a exumação. E eu estou pronta e aguardando o resultado.